Olá! Sabes a importância da lavagem das mãos? Uma das atividades que fizemos com o teu IRS de 2022 foi construir novas casas de banho e lavatórios para os mais de 500 alunos e alunas da Escola São Francisco Xavier, em Bafatá, na Guiné-Bissau. Este ano, podes doar o teu IRS a custo zero para continuarmos a construir um mundo melhor para todos. 503-070-092 é o número mágico. Contamos contigo!